A obscuridade da água ou turbidez pode aumentar muito o risco de ataques de tubarão. Mais feroz ao mais manso dos vairões, a cadeia alimentar une o destino de todas as criaturas do mar. Este suplemento mineral não seria necessário se esse tubarão seguisse uma dieta mais nutritiva e equilibrada. Desde o momento em que nascem, os olhos frios e inexpressivos do tubarão estão sempre à procura de comida.
tornaram-se comuns aqui depois do fracasso quando o prefeito anterior contratou encantadores de tubarões de peixe. Poderes da sociedade retaliaram com ações dissuasivas, mas a humanidade é impotente para impedir a vingança da Mãe Natureza.
viaja 4,5 vezes mais rápido na água, um fato benéfico para caçadores e presas. Pesadelo com dentes de agulha, a Barracu. As barracudas pode ser descrita como totalmente tubular? Isso é terrível. Escreveu isso devia se envergonhar. Barracuda. Embora a maioria reconheça a palavra como seu nome de um rock clássico popular, sabia que também é um peixe? Juro pela minha vovozinha. O bagre não combina com a fúria selvagem e implacável do tubarão. Thank you.
De volta a bordo do Cajun Queen. Esse é o Caio, meu filho. Ele só vem pra cá no verão. Ele estuda biologia marinha. Olha só, eu só tenho uma mão e sei amarrar um gancho como ninguém. Ele tem duas e não sabe nem dar laço no sapato. Deve ter puxado a mãe. É. Eu ajudava meu pai o ano inteiro. Nós passava muito tempo junto. Mas nós não se dava muito bem, não. Ele era caçador de tubarão e só. Se tinha alguém pra pegar aquele bitelão, era ele. Sempre achei que era uma experiência que saiu do controle. Rapaz, ele queria aquele tubarão. Mas queria demais. Eu encontrei uma vez, mas... não consegui pegar, não. O que aconteceu com seu pai? Hã? O que foi? Olha só. Eu não tenho tempo pra esse monte de pergunta, não. Eu tenho mais o que fazer. Assim como Kyle LeBlanc, nossa jovem cabeça chata é a herdeira de uma longa tradição familiar que luta para encontrar seu lugar no mundo. Historicamente, o superdesenvolvimento da linha costeira leva a uma ampla variedade de impactos ambientais negativos. Mas você precisa ver os armários italianos projetados das casas. Como diria um velho amigo meu, isso é um verdadeiro luxo. E polo de caiaque, o número de mortes relacionadas ao tubarão aumenta vertiginosamente.
Alguns tubarões são carniceiros, consumindo qualquer coisa disponível que seja minimamente comestível. Consistentemente o buraco mais difícil do percurso, muitos golfistas sofrem com esse extraordinário parsete. Pode dizer o que se encontra no estômago de um tubarão. É realmente a lata de lixo do oceano. Esse tubarão é uma espécie de super carniceiro, sem nada do que se chame de discriminação alimentar. Descobrir a serenidade absoluta no fundo da alma. A Golden Shores importou este aniquim do Sri Lanka e o treinou para proteger sua comunidade? Improvável. Mas vamos fingir que sim, afinal a história fica mais interessante. Os comerciantes de barbatana de tubarão vêm todos os anos para Baton Tordu. Afinal, como comemorar a matança de belos animais por partes do corpo insípidas e sem nutrientes que não seja com uma partida de golfe de $450? Thank you.
sobrecarregado de mutagênicos que alteram os genes, o tubarão agora tem uma vantagem assimétrica na competição. Que o tubarão volte para a água. O gerenciamento da vida selvagem nunca foi prioridade no Fort Lucas. Sim, começa a onda de amadores. De atenção dos humanos são curtos. Eles já se esqueceram de tubarão e seus pés. Isso tiraram a redundância. E o treinou para proteger sua comunidade? Improvável. Mas vamos fingir que sim, afinal a história fica mais interessante. De belos animais por partes do corpo insípidas e sem nutrientes, que não seja por uma partida de golfe de $450.
covardes que são, os caçadores de tubarões costumam pedir apoio ao avistar suas presas. Botar a bola no buraco. A batalha acabou, mas a guerra continua.
comida é escassa, os cabeças chatas retardam a digestão. Nada faz uma cavala entrar mais no clima do que assistir a um homem de 73 anos fazer um par no golfe. O fato de terem transformado as águas de Baton Tordu num local de desova atesta seu amor pelo golfe dos idosos. Com pouco entusiasmo, outra caça à recompensa chega ao fim. A paz da gruta permite que o tubarão se aproxime do mundo com maior confiança e eficiência. Thank you.
Embora possa ser divertido explorar a Terra, é sempre melhor que os tubarões fiquem molhados e oxigenados. Deve retornar à sua água salgada natal. Muitas crianças fogem para o mar com a cabeça cheia de noção. Essas festas de gente rica sempre terminam numa discussão sobre se uma mistura de poodle e terrier devia se chamar purrier ou terrier. Ótimo suplemento entre as refeições, dando ao tubarão a energia necessária para ganhar massa bruta. Verdadeira é fusiforme, prefere águas costeiras quentes e não ser morta por tubarões.